Bem, mais um final de semana agitadíssimo na cidade, é claro. Mais uma mega festa lá no Galpão Modelo, Mayara. Pois é, esquentando o clima já, Zezinho, para sábado, quando vai acontecer a abertura da esquadra com a Cavalgada e o Baião das Comitivas deu o que falar, hein? Verdade, olha, tinha muita gente bonita e eu tive lá, bati um papo com a galera. Você vai conferir agora na tela do Geração Gazeta, hein? Escapando entre seus dedos. Morena bonita, do dente aberto, a roupa dorme se o barulho é assim. Não me namore, vou te descoberto. Eu sou casado, mas o céu do céu. Bem, mais um sábado, eu tô aqui na Chácara Modelo, mais uma super festa aqui. É claro, estamos em clima de exposição agropecuária, tá literalmente lotado. Você é convidado do Geração Gazeta para curtir essa super festa e bater o papo com o pessoal antenado na Night. Fica comigo, você vai curtir essa super festa. Vamos embora! Eu tô aqui com o empresário da ID Publicidades, meu amigo Jaci. Jaci, o que, é que você tá achando dessa festa country aqui na Chácara Modelo? A festa muito bacana. O Joel tá de parabéns aí com toda a equipe dele aí, da Galpão Modelo. Tá muito bonita a festa. Tá certo, Jaci. Eu continuo aqui, você vem comigo e vai curtir essa super festa, hein? Muito bom. Eu tô aqui com o modelo Marcelo Bimo e com a namorada Maria. Marcelo, é o seguinte, mais uma super festa, você trazendo um cantor agora de Goiânia, não é isso? Mais um grande evento, já estamos em turnê pelo norte e nordeste do Brasil, estamos apresentando um grande cantor sertanejo diretamente de Goiânia e vamos preparar um super evento amanhã, surpresa. Agora, além desse cantor que você está trazendo com meu amigo Joel aqui do Galpão Modelo, vai ter um desfile agora na Concha Acústica, não é isso? Então, uma empresa muito grande no mercado há 20 anos, chamado Rimas Camiseta, vai proporcionar amanhã um grande evento com o show do Danilo, que vai tocar hoje aqui, e um grande desfile comigo e alguns modelos locais. Vai ter umas modelos bacanas lá, então? O que há de melhor no Rio Branco vai estar lá amanhã na Concha. Seja bem-vindo, Marcelo. O que, é que você está achando da festa, Maria? Ai, muito animada, muita gente, está tudo muito bonito. Bom divertimento para os dois, bom divertimento para os dois, vamos curtir essa noite. Obrigado, Zé, fico com Deus. É isso aí, continua aqui na tela do Geração Gazeta. Eu tô aqui com Elza Arara, o cara que mexe com a noite, a criança. Elza, o que você tá achando dessa super festa do nosso amigo Joel? Olha, mais uma vez, sucesso absoluto. Isso aqui é a demonstração de que todos os eventos bem organizados são eventos assim que as pessoas realmente prestigiam. E as pessoas estão aí, elas gostam de se divertir, querem sair. Agora, as pessoas querem coisas boas. E quando você faz coisa boa, o resultado é esse aí. Positivíssimo, né? Verdade. E Elvis Araruna vai sair lá na Cavalgada, na Chácara Modelo, fazendo o que você faz de melhor, não é isso? É, mais uma vez, esse ano vou estar puxando uma Galpão Modelo. Esse ano a gente veio com 3 trios elétricos. E eu vou estar lá chamando na grande a rapaziada. Você venha com a gente, Galpão Modelo, melhor comitiva. E vamos ganhar esse prêmio de novo esse ano, hein? É isso aí, eu continuo aqui na tela do Geração com meu amigo Elvis Arara, hein? Prazer agora de bater um papo com a atração number one do Galpão Modelo, Danilo Hudson, que veio direto de Goiânia para fazer a felicidade dessa galera, já que estamos a poucos dias da exposição agropecuária. Como é que é tocar aqui para essa multidão, Danilo? Meu irmão, estamos na maior expectativa para fazer esse show. Tô adorando a cidade, que pessoal receptivo, que manhãzada bonita. Acho que eu não vou nem voltar pro Goiás, viu? Estamos adorando a cidade, bom demais. Dizem pra mim que sou o seu astral. E esse amor que está em mim é tão real e desafio. Eu vi a gente se olhar, o teu sorriso, os teus segredos. Agora, Danilo, você...
você deu uma canja lá na Amazônia Hall e cantou muito, cara. Vai cantar muito aqui também? Se Deus quiser, já tô na expectativa, coração já tá acelerado. Daqui a pouquinho tem Danilo Hudson aqui no palco do Galpão Modelo. É isso aí, você vai conferir agora esse cara no palco aqui do Galpão Modelo, hein? Obrigado, meu brother. Valeu, meu brother. Eu tô aqui com um cara que é a revolução do sertanejo acreano, Rangel, que tá aqui comigo. E aí, o que você tá achando dessa super festa que tá acontecendo aqui no Galpão Modelo há 5 dias da Feira Agropecuária? Cara, essa festa, cada festa que tem vai melhorando. Então hoje tá muito melhor do que a passada. Então, cavalgada, e depois da cavalgada vai ter outra festa, depois da Espoacre, vai ser muito melhor que essa. Então, eu fico feliz em Gazeiro estar com a gente aí. Jorge Rangel. Agora você é um dos caras mais cobiçados da noite acreano no sertanejo. Tocou na Porsche, tocou na Diesel, tocou na Amazônia Hall e tá tocando aqui na Chácara Modelo. Se Deus quiser, vamos tocar em tudo que é canto aqui no Acre. Já estamos fazendo um turnê já no Acre todinho. Já tava esse final de semana passado lá em Cruzeiro do Sul. Foi bom lá, em Cruzeiro do Sul foi bom demais. Lá na Sirius, uma boate que inaugurou agora, top de linha. É isso aí, você fica aqui na tela do Geração. Esse é o vocal e essa é a festa pra você, hein? Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacado, ô Júlio. Quem tem a moça no mato, me chama, sem controle. Meu amigo Joel Mazalé, o cara que é responsável por essa super festa. Joel, fala um pouquinho, e hoje com atração direta de Goiânia, não é isso? É, nós estamos com duas atrações, o Danilo Hudson de Goiânia e o Diego Amaro de São Paulo. Duas atrações maravilhosas que o povo vão curtir, vão gostar, porque eles mandam um sertanejo moado e bom. Tá aqui, a festa é essa mais uma vez. Nossa família Galpão está toda aqui, a comitiva em peso. Eu acho que é um trabalho tanto nosso como de vocês que vêm prestigiar, os nossos patrocinadores, as nossas pessoas de apoio. É uma corrente, é uma coisa que todo mundo se junta para sair esse Galpão Modelo. Uma olha, só pessoa não faria. É isso aí. Vem aí o maior evento do estado, a Expo Acre 2011. Começa neste sábado com a tradicional cavalgada. Se você quer ficar por dentro das atrações, então veja na tela. A Arena do Parque de Exposição será sede de uma das etapas do maior rodeio do Brasil. Este ano, o rodeio está dividido em duas etapas, a estadual, dias 23 e 24, e a etapa Barretos, dia 25 e 26. Dia 27, show com a dupla sertaneja Jorge e Matheus. Dia 28, show gospel evangélico com o cantor Thales Roberto e banda. Dia 29, com a banda Capital Inicial. Dia 30, show para os católicos com a cantora Adriana. E dia 31, show de encerramento com o cantor sertanejo Gustavo Lima. Mais uma segunda-feira está indo embora. Espero que você tenha curtido o programa de hoje. Mayra Padrão, a gente se encontra, eu, você e você que está em casa, só lá no Parque de Exposições, sabia? É verdade. Toda a equipe da TV Gazeta engajada na transmissão ao vivo da Expo Acre 2011. Não vai a Geração Gazeta, mas a gente vai continuar juntinho durante todos os dias da feira, mostrando todas as novidades e o que acontece lá em tempo real para você.
ao vivo e a cores para você, hein? E é o seguinte, se você tem alguma sugestão a nos dar, mande para o e-mail que está aparecendo agora na sua tela, hein? E para acompanhar ao vivo toda a transmissão da TV Gazeta, inclusive lá na Soac, ou até para rever os vídeos do programa de hoje, você já sabe, acesse agazeta.net. Olha, com toda certeza, a TV Gazeta vai dar um show de transmissão para você. Esse cenário lindíssimo é da Decore Design, hein? E os acessórios Gold Skill da empresária Márcia Baime, visto roupas da loja Zinger e Menta Pimenta. Olha, eu queria agradecer o pessoal da Face Click, que dá um trato no visual aqui, hein? A gente se encontra na semana que vem. Um beijo pra você, uma ótima semana. Fique com Deus e até lá. Um beijo, um abraço, a gente se esbarra na night. Valeu, hein? Tchau, tchau. É isso aí. Vai dar seu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece.